Fala galerinha, tô aqui com mais um tutorial aí pra vocês aí de como tá trocando o conector de carga desse M4 Aqua. Esse aparelhinho aqui ele é meio difícil aí pra fazer o conector. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui, eu já soltei a tampa, né? Aqueci, soltei. E o flex dele eu vou estar mostrando pra vocês aí qual que é o flex conector dele, esse aqui, ó. Esse aqui é um flex conector de carga desse aparelho. Ele é assim, apenas encaixado na placa. Para isso, eu vou mostrar aqui no vídeo para vocês que não é necessário remover a placa para trocar esse flex conector. Só tem que ter muita atenção aí na hora aí para não estar danificando nada aí. Vocês acompanham aí. Vocês vão remover aqui, ó, fone de ouvido. Boa, né, querida? Eu odeio vocês. Esse é o meu sentimento. Eu odeio vocês. Quanto é pra real esse? Eu fiz. Não sei se é o A7, é mesmo, novinha, vai no chão. Tá aí, como que é? Palhaça. Oi, mami. Tá indo pra praia, mãe? Vida é Marajá. Tá indo pra praia? Tá. Na hora de desencaixar, vou mostrar pra vocês que é fácil pra. Nossa, mãe. Thank you.
nossa borrachinha aqui dentro. É meio chatinho pra fazer por aqui, mas ainda é mais, tem mais facilidade do que retirar e tá removendo aí a placa inteira pra fazer esse tipo de serviço. É trabalhoso, mas mesmo assim é mais vantagem você fazer assim do que você ter que retirar a placa inteira. E aí eu já tô finalizando aqui, eu vou mostrar pra vocês aí que tá carregando. Já está encaixado aqui, ó, o fone. Vou colocar o encaixar o fone de volta no lugar. Pronto, tá tudo já ó, finalizado. Encaixadinho. Não pode esquecer isso aqui, ó, que é do Wi-Fi. Isso aqui faz que o Wi-Fi funcione. E vamos fazer um teste agora pra ver como é que vai estar esse conector, se vai estar carregando já. Como vocês podem ver, a luz aqui já acendeu. E apareceu o sonho. Vai carregar. Tá vendo? Ó, vai aparecer a bateriazinha agora. Beleza? Como vocês viram, não é difícil, é fácil. Esse é o M4 Aqua. Aparelho muito chato de fazer o conector. Aí só fica mais uma dica. Valeu. Mas eu preciso saber como eu